Porque estamos sentados, sem fazer nada. Estamos pegando tempo de tela, pois um de nós será eliminado. Isso. A copo d'água nem precisa de tempo. De tela, ela a que mais teve fala no último episódio. Olá, quem fala? O cara que teve as cenas mais engraçadas. Porque uma personagem tão boa, como eu, está correndo o risco de ser eliminada. Calma, Gosti. Não é pra tanto. Me solta, Gosti. O que você vai fazer? Já vai tarde, bumerangue idiota. Tirando esse momento estúpido, tá na hora da fogueira. Bem-vindos ao Hora na Fogueira, pessoal. Resumindo, quem estiver salvo, receber um prêmio e poderá continuar no jogo. E quem não receber, será eliminado. O prêmio de hoje é uma música que o Joel ouve. E vocês poderão saber que Mary fica ouvindo. Como é, amigo? Fico pensando, o que será que ele ouve? Que estilo de música será que ele gosta? Será que é uma música épica? Ou uma romântica. Vocês dois calem a boca. Eu não aguento ter que aturar vocês no The Ace Battle e aqui ao mesmo tempo. Voltando à votação. A Copo de H2 o Esta salva com 0 votos. Op, ativar. All the nachos you can eat. Yeah, all the nachos you can eat. Yeah, Gostei da it's a música. miracle. Opa, quase me esqueci. Os que ganharam o desafio também ganharão uma música. Vai, Sword, bora ver que música é essa. Ok, ativar. Gostei, bora ouvir ela de novo à noite. Claro. Ok, ativar. Is this happening? And what am I doing here? Eu gostei da música. Vamos ficar com ela. Aqui a sua música, Garrafa Sem Lava, ativar. Então, calminha. Voltando aos votos, Bumerangue também está salvo. Tirando a parte que ele está provavelmente morto, eu vou guardar a música dele. Não é possível isso. Eu tô com medo. Então pare de ficar, pois você está salva com um voto. Aqui a sua música, aproveite o melodia no ar. Aliás, os espectadores pensaram que Vicky é um garoto. O quê? E claro que eu sou uma garota. Ok, ativar. Ah, tão calminha. Um de vocês está eliminado com 3 votos, mas quem será? João, mostre os votos. Ai, infelizmente. Não,